Alô? Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Curtindo o evento aí, não? Muito bacana, né? Campus Party. Pô, apresentação com abertura, hein? Quem já tinha visto aquele vídeo que passou aí? Mas quem já tinha visto o original dos anos 60 e não o que foi feito aí há uns anos atrás de computação gráfica, né? Se é para dizer que viu Thunderbirds, tem que ver o original. Vocês repararam como que os personagens se movimentavam ou não? Marionete. Um casal de ingleses, Anderson, casal Anderson, criou uma tremenda tecnologia de maquete e marionetes. É um seriado incrível. Na verdade, eles fizeram uma série de seriados: Joey 90, Stingray, Thunderbirds. Tá tudo no YouTube, naturalmente, eu tenho a coleção completa, vocês vão entender por que eu estou mostrando isso. Mas é sensacional, né? Aliás, quando essas explosões que vocês viam, só tinha uma chance da explosão funcionar. Porque eles explodiam o negócio. Explodia e ia explodir, não é computação gráfica. Volta, explode, volta. Não. Explodia a maquete, acabou. Se pegou a cena, não pegou. Então desenvolveram toda a tecnologia de câmera, de áudio. Uma obra de arte do cinema pop, vamos dizer assim, né? Bom, meu nome é André Echeverria. Muito legal estar aqui com vocês hoje para a gente falar de um tema que eu fiquei muito, muito surpreso de ver o nível de interesse que teve. Mais de 500 pessoas no site da Campus Party demonstraram interesse por esse tema, que é a ética e a inteligência artificial. Muito bacana, eu acho que é um tema extremamente importante para o Brasil. A gente tem visto tudo que a gente tem vivido no nosso país, acidentes que podiam ser altamente evitáveis e previsíveis, se fossem melhor aplicados algumas coisas que a gente vai discutir aqui, como gestão de riscos corporativos e certamente ética, né? Nosso país precisa de um padrão ético bastante mais alto, seja na política, seja na cidadania, seja nos negócios. A gente vai discutir como que esse assunto de ética está ligado a uma tecnologia muito específica, importante para o nosso futuro, que é a inteligência artificial, e como que pessoas muito importantes hoje no mundo, cientistas, pensadores, filósofos, religiosos, eu vou mostrar para vocês, é o fim da nossa apresentação, como que está havendo uma movimentação global em termos de tentar colocar limites éticos apropriados no desenvolvimento da inteligência artificial. É isso que eu quero compartilhar com vocês aqui hoje, tá? Eu represento a Brascom. A Brascom é uma associação de quase 70 empresas de tecnologia e telecomunicações que atua no Brasil há mais de 10 anos. Vou mostrar um pouco do que a gente faz aqui. Também está ligado ao assunto de inteligência artificial. Dêem uma olhada rápida aqui nos logotipos. Alguém aqui trabalha em alguma dessas empresas? Alguém aqui desenvolve tecnologia ou usa a tecnologia de alguma dessas empresas no que vocês fazem? Uau! Pessoal, veja que interessante. Quem já leu o livro Organizações Exponenciais da Singularity University? Leiam, hein? Organizações Exponenciais da Singularity University. Salim Ismail é um dos fundadores, junto com Ray Kurzweil, que é um futurólogo extremamente importante, que hoje trabalha no Google. Ele discute o futuro das empresas, organizações exponenciais. Veja o que vocês falaram aqui, pessoal. Quando eu perguntei quem trabalha em alguma dessas empresas, pouquíssimas mãos levantaram, se é que alguma, hein? Quando eu perguntei se vocês lidam, interagem, ajudam a desenvolver ou aplicam as tecnologias, quase todo mundo levantou a mão. Lá no livro ele discute o conceito de comunidade. Ou seja, vocês, ao interagirem com essas empresas através de suas tecnologias, com as suas equipes, com o seu suporte, com o seu código aberto, vocês estão ajudando a evoluir a tecnologia e certamente têm interesses profissionais e de negócios nisso. Isso no livro é descrito como a comunidade que estende o alcance da empresa. Tá? É muito interessante, eu queria fazer essa pergunta, eu já esperava, eu esperava que pelo menos uma meia dúzia ou 10 de vocês trabalhassem em alguma dessas empresas. E não, vocês, apesar de não trabalharem nas empresas, interagem com a tecnologia, tá? Mas falando em empresas, deixa eu contar um pouquinho aqui rápido da minha carreira para vocês, estender um pouco das perspectivas da onde eu venho e como que isso tem a ver com a nossa apresentação. Eu não sou de tecnologia, apesar de trabalhar a vida toda nesse mercado, eu sou engenheiro mecânico pelo Mackenzie. E conforme vocês viram,
Eu cresci, sem denunciar a idade, né? Eu cresci assistindo seriados como esse. Num tempo que não existia YouTube, a televisão tinha 7 canais, pessoal. O 2, o 4, o 5, o 7, o 9, o 11 e o 13. Deu o quê? 7 a 8 canais. Não tinha YouTube, não tinha Netflix. Mesmo assim, tinha conteúdo de qualidade. E ao crescer, isso tem muito a ver da cultura pop criar um imaginário popular. E vocês vão ver como que isso está dentro do contexto da nossa apresentação sobre o futuro da inteligência artificial, o futuro da humanidade. Então isso aqui influencia a cabeça de um jovem, de uma criança, como eu na época. E por conta disso eu iniciei minha carreira. E por isso que eu acabei entrando e ficando em tecnologia através de computação gráfica tridimensional. Nos anos 80, ainda se projetava em pranchetas. E naquela época a computação começou com um investimento bastante alto a ser capaz de criar modelos tridimensionais que hoje, nesse telefone celular aqui, eu posso fazer muito mais do que se fazia nos anos 80 num computador central que custava $1 milhão só a máquina central. Era um VAC 750 da Digital, que tinha estações de trabalho gráficas ligadas a ele. E a gente teve muito orgulho de implantar o sistema da Embraer, que não desenvolveram esse avião, que eu vou comentar porque ele está aqui. Desenvolveram a primeira família de jatos da Embraer no nosso sistema. E eu, estagiário ainda, tive uma belíssima oportunidade de ir toda semana na Embraer e ajudar a testar, treinar os engenheiros que depois lançaram a família de 124 da Embraer na época da privatização, salvaram a empresa e hoje a Embraer, o que é, em vias aí de se fundir com a Boeing, né? Mas o interessante, de novo, eu comentava, esse avião é o maior avião já projetado e produzido na América Latina, já é um sucesso de venda, só existem dois protótipos deles voando, é um cargueiro militar, o KC-390, olha que interessante aqui na tela anterior. Esse é o cargueiro do Thunderbird, Thunderbird 2, que era o cargueiro. Ele levava aqui de baixo os containers que levavam os equipamentos para fazer os salvamentos. Era uma... essa família, eles tinham uma ilha secreta e salvavam o mundo de problemas e perigos, esse tipo de coisa. Muito interessante, né? A similaridade é impressionante, né? Mas enfim... o que eu estou mostrando aqui é menos sobre a minha carreira e mais sobre a questão do imaginário popular. Vamos ver onde a gente chega com isso. A Sun Microsystems, ela era fabricante das workstations. A Sun nasceu em Stanford, Stanford University Network. Fabricava as workstations gráficas que nós usávamos na Intergraph. A Embraer usava, a General Motors, a Ford, a Petrobras, o IBGE usava as estações da Sun. Eu fui trabalhar lá, na época a Sun tinha 30 funcionários, era quase uma startup ainda no Brasil, 86. Foi a mais jovem empresa da história econômica americana a alcançar a receita de $1 bilhão. E duas tecnologias que levaram a isso, né? Que estão aqui. Alguém usa ou já desenvolveu em Solaris aqui? Java? Legal, né? Esse evento que está aqui, pessoal... isso deve ser mais ou menos em 2002. A Sun nos disse, se vocês encontrarem no Brasil 1000 desenvolvedores Java ou interessados em Java, nós vamos mandar um investimento grande, vocês vão organizar uma série de eventos chamados Sun Tech Days e nós vamos apostar no Brasil como futura base de desenvolvimento Java. Isso é história já, pessoal. O Brasil hoje tem entre 70 e 80 mil desenvolvedores Java, alguns de vocês fazem parte disso. E é o terceiro maior desenvolvedor mundial de tecnologia Java. Então esses eventos eram muito divertidos. Esse auditório aqui tinha 1.500 lugares no Transamerica Expo Center. E não estou aqui para falar de Java nem da Sun. A Sun hoje pertence à Oracle, que é associada à nossa. Eu estou aqui mostrando a evolução do conceito de comunidade, comunidade aberta, que ajudou a desenvolver a linguagem Java de programação. É um pouco disso que a gente está falando aqui. Depois disso, eu tive uma oportunidade muito bacana já na Microsoft, bem recentemente, de ser o gerente geral do business de Azure. Quem usa computação em nuvem nos projetos de vocês? Quem usa Azure da Microsoft? Quem usa AWS? IBM? Google? Todas essas empresas são ou foram associadas da Brascom. Então eu tive uma oportunidade bastante bacana de lançar o data center da Microsoft no Brasil em 2013. Esse data center foi dobrado, foi o primeiro data center do hemisfério sul
Ele foi dobrado para a Olimpíada do Rio de Janeiro. Nós rodamos a Olimpíada do Rio de Janeiro em 6 data centers ao redor do mundo da Microsoft. Toda a experiência online da Olimpíada foi a primeira Olimpíada que foi mais assistida em dispositivos como esse do que na televisão. Toda a experiência online de streaming e resultado em tempo real foi feito nesses data centers da Microsoft. Segundo a minha filha, quando tinha 9 anos de idade, ela explicando para uma outra pessoa que esse data center está num lugar secreto, que o papai não pode dizer onde está, mas ele guarda as nossas fotos, ele faz o Xbox da nossa casa funcionar. É incrível, né? Quando a gente fala em nativos digitais, uma criança de 9 anos de idade explicando para um adulto o que é um data center, na linguagem dela, por que ele está num lugar secreto, porque ele custou muito dinheiro. A Microsoft, o Google e a Amazon sozinhos compram 20% da produção mundial de servidores hoje para os seus data centers. São mais de 100 data centers, além da IBM, além da Tivit no Brasil, da TOTVS e várias outras empresas que operam data centers. Então é muito interessante ver como isso, e isso já chegando no tema de inteligência artificial, a gente sabe que boa parte das soluções de inteligência artificial hoje fazem todo sentido estarem numa arquitetura de nuvem. Então vamos lá, entrar definitivamente no nosso tema aqui, a ética e a inteligência artificial. Steve Hawking está aqui, falecido recentemente, não é? Apenas uma homenagem a um dos mais brilhantes cientistas que o mundo já teve, mas ele, e como eu comentei, um número importante de pessoas, de pensadores e outros engenheiros, cientistas, filósofos, se reuniram em 2016 nesse maravilhoso local aqui. Ele é o centro de convenções da praia de Azilomar, na Califórnia. Em Monterey, na Califórnia. É um lugar maravilhoso. Foi construído na década de 30 do século passado. Ele tem vários edifícios como esse. Depois eu vou mostrar umas outras fotos. É maravilhoso, né? Pedra, madeira. É um centro de convenções histórico, onde esses pensadores e cientistas e executivos da indústria de telecomunicação se reuniram em 2016 com um propósito. Durante um mês inteiro, eles discutiram o que a gente está conversando aqui hoje. Qual é o futuro que nós, da humanidade, queremos para a inteligência artificial? Como nós vamos fazer que a inteligência artificial maximize o benefício para a humanidade e reduza os riscos na sua utilização? Pessoal, não há dúvida que essa tecnologia, entre algumas outras, está mudando o destino da humanidade de uma forma que nunca aconteceu antes. Agora, não há dúvida nenhuma que ao manipular essas tecnologias, existem uma série de riscos também. E é esse o tema da nossa apresentação hoje aqui. Esse centro de convenções Azilomar histórico, ele foi construído na década de 30, e 56 ele foi transferido para o patrimônio histórico do estado da Califórnia. Pô, André, isso é importante? Falou, isso não é nada importante. Mas, em 1956, esse sujeito aqui entrou para a história. Alguém sabe o nome desse sujeito? Ele disse o que é, pela primeira vez, num seminário que eles organizaram numa universidade americana, de Dartmouth. Ele disse, ele deu a definição do que é inteligência artificial que nós usamos até hoje. Alguém sabe como é o nome dele? Ele se chama John McCarthy. John McCarthy. Pessoal, leiam sobre a história da inteligência artificial. Wikipedia ou várias outras obras. É muito interessante. O John McCarthy disse em 1956 que a inteligência artificial é, entre aspas, a ciência e a engenharia que vai desenvolver máquinas inteligentes. Ponto final. E isso é a definição de inteligência artificial que nós usamos até hoje. A ciência e a engenharia que vai desenvolver máquinas inteligentes, ok? Por que ele está jogando xadrez em cima de um console de um computador do mainframe IBM? Qual a linguagem? Vocês não sabem o nome dele, talvez não possam responder à próxima pergunta. Qual a linguagem de programação que ele desenvolveu e que foi a primeira linguagem de programação usada para programar sistemas inteligentes que é usada até hoje? Alguém tem alguma ideia? Começa com a letra L, é uma sigla. Quem falou aqui? Lisp.
Pô, adoraria ter uns brindes aqui de espuma para jogar para vocês aí. A gente fazia isso muito nos nossos eventos. O John McCarthy escrevia a linguagem Lisp de programação. E ele, desde aquele tempo, já ficava intrigado de como fazer uma máquina jogar xadrez. O que nós sabemos que depois de... Isso foi em 56? O computador da IBM ganhou do enxadrista russo. Quando foi? Isso foi em 2005, mais ou menos? Demorou mais de 40 anos para um computador ganhar uma partida de xadrez do maior mestre de xadrez do mundo. Mas ganhou e a partir de agora não perde mais. Certo? Um pouco mais de história do background da inteligência artificial. 6 anos antes do McCarthy dizer o que é inteligência artificial, o pai dessa máquina aqui criou, escreveu um estudo dizendo assim: será que nós podemos fazer as máquinas se comportarem como seres humanos? Será que nós podemos fazer uma máquina se comportar como ser humano? E ele criou um teste, que eu vou dizer já o nome dele, para que, sem você saber que você está conversando com um sistema inteligente, se ele te convencer que ele é humano, a máquina passa no teste. Esse teste tem limitações, tem uma série de vieses, mas é uma referência histórica da história da inteligência artificial. Alguém sabe o nome do teste? Teste de Turing. Quem foi Turing? Quem viu o filme onde aparece esse computador no cinema? Uau! Eu acho esse filme de chorar de emoção. Não sei se vocês sabem, essa máquina aqui, que ajudou a Inglaterra a ganhar a Segunda Guerra Mundial, ajudou pelo menos a combater a destruição brutal que os submarinos alemães faziam no Oceano Atlântico. Inglaterra, os Estados Unidos, que era uma potência industrial, tinha que alimentar a Europa, a Inglaterra e a União Soviética, a Rússia na época, com armas e alimentos e combustível para enfrentar a guerra contra a Alemanha. Os Estados Unidos estavam do outro lado do oceano, naquele momento se preocupava com o Japão. Os submarinos alemães destruíam tudo que passava. Não sei se vocês sabem, mais de 20 cargueiros brasileiros e um transatlântico de passageiros brasileiros foi afundado na guerra por submarinos alemães da costa do Brasil também. Quem viu o filme sabe, essa máquina ajudou a decifrar o código de uma brilhante máquina eletromecânica que os alemães criaram para que o almirantado alemão mandasse a ordem para o submarino quando ele estava no oceano. E isso fosse cifrado a ponto do submarino atacar o comboio sem que os ingleses ou os americanos pudessem reagir. O que vocês talvez não saibam é que essa máquina que vocês veem no filme é a máquina. Ela ficou 50 anos guardada no local, era uma fazenda, para quem viu o filme, onde os decodificadores trabalharam. 50 anos depois que isso deixou de ser segredo de Estado, isso foi aberto ao público, a máquina estava lá, do jeito que ela foi deixada. Um grupo de apaixonados, como nós aqui, se reuniram e reformaram a máquina. A máquina que está no filme é a máquina original, e o sujeito se chama, é uma outra história emocionante, é o nome do teste, né? Alan Turing. Leiam sobre ele, é uma história belíssima, um dos mais brilhantes cientistas da computação. Esse telefone, o notebook de vocês, tablet, um telefone, um relógio de pulso, parte da arquitetura desses sistemas de computação, ele desenhou quando ele desenhou essa máquina. Essa máquina é de 1945, um pouco depois. Tá? O teste de Turing é 1950, que disse: será que o computador pode enganar um ser humano de modo a ele parecer um ser humano? Teste de Turing, ok? Bom, então a gente chegou nos dias de hoje. A inteligência artificial, efetivamente, como está na definição, ela visa fazer com que os sistemas se reajam ao ambiente, reajam às condições dadas, e diferente de uma programação estruturada e contínua, possa tomar decisões corretamente. Então, isso levou, é uma das bases do que a gente chama da quarta revolução industrial, que a gente vive hoje. Como eu queria passar um vídeo de 3 minutinhos para você, e já me sinalizaram 15 minutos, eu só quero... 30? Ah, ok. Então, porque a gente combinou que eles iam sinalizar com 15 minutos, estou vendo aqui que falta mais, um pouco mais de meia hora. Então, temos 30 pelo menos, certo? O que é a quarta revolução industrial, pessoal? É algo que vocês estão certamente bastante familiarizados, mas eu gostaria de passar 3 minutos no início de um vídeo, só para a gente ver alguns conceitos que têm a ver com o nosso tema aqui da inteligência artificial. Muitos de vocês já trabalham com inteligência artificial,
sabem que é uma série de tecnologias, disciplinas e diferentes arquiteturas, aprendizado de máquina, linguagem natural, sistemas cognitivos, sistemas especialistas, tudo isso, visão, tudo isso é o que a gente chama de inteligência artificial. Tá? Vamos ver 3 minutinhos desse vídeo, esse vídeo do Fórum Econômico Mundial. Quem não assistiu, assista esse vídeo. É um vídeo de 11 minutos, se não me engano, está no site do World Economic WEF, World Economic Forum, onde o nosso presidente esteve lá recentemente em Davos, na Suíça, discutindo os aspectos econômicos da humanidade, etc. Fórum Econômico Mundial, o líder do Fórum Econômico, vocês vão ver nesse pedaço do vídeo que a gente vai ver, ele escreveu um livro que ele batizou o que está acontecendo de quarta revolução industrial. Vamos dar uma olhadinha o que significa isso. Esse é o professor Klaus Schwab, o criador do Fórum Econômico Mundial. E esse último ponto que ele colocou aí, que eu queria chamar a atenção. Essa revolução industrial, diferente das anteriores, não muda apenas o que nós podemos fazer. Muda nós, a nós mesmos, como humanidade. Algumas das tecnologias que eu vou mostrar mais para frente, entre as quais a inteligência artificial, estão mudando e vão mudar a perspectiva do desenvolvimento da humanidade e o desenvolvimento desse planeta, como isso não aconteceu antes. Então, essa frase, lembrem, é muito importante, ela diz muito. Está mudando a nós mesmos. E a gente vê os sinais, né, na natureza, a gente vê o uso de várias tecnologias que mostraram aqui, próteses, o ser humano, enfim. É um ponto muito importante, para a nossa sequência aqui do bate-papo, levar em consideração esse ponto que ele colocou. Bom, inteligência artificial. Eu gosto muito de usar, em algumas apresentações que eu faço, as capas dessa revista bastante importante, a principal revista de economia do mundo, equivalente a Exame em escala global, a Economist. Eu acho que eles têm capas muito significativas. Algumas delas, às vezes, retratam o Brasil, momentos positivos e nem tão positivos sobre o Brasil. Mas as capas que eu escolhi para a nossa apresentação aqui, olha o que ele está dizendo aqui. Inteligência artificial, a promessa e o perigo. Essa palavra peril em inglês, o substantivo dela é perigo, eu acho um pouco exagerado. O verbo dela, que eu acho mais significativo para o que a gente está conversando aqui hoje, é se expor ao perigo. Ao lidar com a tecnologia de inteligência artificial, você, o seu negócio, o seu país, ele se expõe. Eu não vou dizer perigo, ele se expõe aos riscos de se lidar com tecnologia desse tipo, que é justamente o que a gente está conversando aqui hoje. Além da inteligência artificial em si, a interação, isso está muito próximo de acontecer, interação e controle de computadores através das ondas cerebrais. Pessoal,
os nossos filhos ou seguramente os nossos netos não vão usar mais esse objeto aqui. Não vão usar. Já está bastante avançada a tecnologia que vai fazer com que esse objeto que foi transformador, né, da cultura popular, dos negócios, da sociabilização, rede social, esse objeto vai estar implantado e nós vamos controlar o telefone celular e os sistemas dele de ondas cerebrais. Isso já está bastante avançado. Outra tecnologia que ainda vai amadurecer muito, apesar da IBM já ter lançado na nuvem, agora há poucas semanas, uma primeira aplicação comercial da computação quântica. A computação quântica é importante porque ela vai dar sequência à matemática da lei de Moore. A lei de Moore é aquela que diz que os sistemas dobram de capacidade e reduzem de preço a cada 18 meses. Ela está se esgotando. Não dá para reduzir mais ainda o processador de silício para a lei de Moore continuar valendo. A computação quântica vai dar sequência e vai promover uma nova onda de aceleração de performance. Quando você junta isso, inteligência artificial, computação quântica, mesmo a alta performance dos sistemas que já existem hoje, barato, né? Você usa um supercomputador na nuvem hoje pagando no teu cartão de crédito. X dólares por hora. Armazena terabytes por centavos de dólar. Isso vocês já usam isso no dia a dia de vocês. Isso vai acontecer com a computação quântica também. Eu quero trazer, associado ao tema de inteligência artificial, uma das bases para a inteligência artificial ser viável. Quase que qualquer aplicação de inteligência artificial depende deste componente. E ele, principalmente aprendizado de máquina, qual que é esse componente do que a gente está falando? Essa outra capa, eu acho, em termos de design, super interessante, né? Não sei se você está falando da mudança da tecnologia, a mudança da saúde via tecnologia. Como, é o que eu quero dizer para vocês, dados. Como dados vão transformar a saúde. Vocês repararam como que está organizado aqui as pílulas? Né? Zeros e um, né? Linguagem binária. Então, em termos de design, como eu falei, essas capas são incríveis. Né? Mas o que eu quero chamar a atenção aqui é dado na saúde. Dado na agricultura. A gente acabou de lançar, a Lana e a Juliana estão aqui da Brascom, a gente acabou de lançar no YouTube, acompanha o canal do YouTube da Brascom, acompanha as redes sociais da Brascom, a gente acabou de lançar um vídeo sobre, uma animação sobre arquitetura digital, e a gente tem uma série de vídeos, documentários sobre manufatura avançada, vocês vão me ver lá narrando o tema de manufatura avançada, vamos lançar um vídeo de varejo, um vídeo de saúde conectada, acompanha a Brascom no YouTube, no Facebook, no LinkedIn, no Twitter, no Instagram, acho que é isso, né? Uau! Internet das coisas. Quem é que lida com tecnologia de internet das coisas? IoT. Vai mudar o futuro, já está mudando o futuro da agricultura, da indústria, da nossa coleta de dados em relógios conectados para medir os nossos sinais vitais. Ou seja, transmissão em tempo real e coleta de dados. Tem uma série de temas envolvidos com a tributação disso e o barateamento disso no Brasil. A gente está conversando com o governo. Quando eu mostrar um pouco a Brascom aqui para frente, eu vou discutir o que a gente está discutindo para o governo para poder aumentar a cobertura e conectividade na agricultura brasileira e para poder baratear o uso de IoT. Mas o importante para o nosso tema aqui de inteligência artificial é que o que faz esses sistemas inteligentes funcionarem, como muitos ou quase todos vocês sabem, são os dados, certo? Sistemas inteligentes dependem de dados em alto volume para serem treinados, certo? Hoje a gente fala em treinar um sistema inteligente através de aprendizado de máquina e outras tecnologias que alguns de vocês devem ser, inclusive, especialistas, que dependem de dados, certo? Por que que dados é importante e qual é o contexto? Vamos ver agora, começar a ver um pouco das preocupações que estão ligadas ao futuro da inteligência artificial. Vocês devem ter lido a respeito de uma comitiva de deputados brasileiros que foi recentemente para a China para conhecer a tecnologia que a China está desenvolvendo, já bastante avançada para reconhecimento facial, para usar para, espera-se, para segurança pública. A China tem todo um histórico como país histórico de uma sociedade um pouco mais controlada, né? Isso é histórico na China, são bilhões de habitantes, questões que não compete aqui a gente discutir. Eles estão muito avançados em discutir, em desenvolver tecnologias de reconhecimento facial, e a preocupação de nós do Ocidente é o que está colocado lá, né?
gente não quer viver num Estado que nos vigie. A gente não quer viver numa sociedade sendo vigiado. Então, esse, começo a trazer aqui alguns aspectos de por que, que a gente tem que estabelecer os limites éticos para o desenvolvimento da tecnologia de inteligência artificial. Outros exemplos aqui. Sinais biométricos. A gente não quer que o tempo todo que a gente coloque o dedo no sensor aqui de acesso da Campus Party. É legal que essa Campus Party saiba que a gente está aqui dentro. Um telão pode mostrar alguma promoção para a gente, convida para um evento, tem um controle de acesso, tem a questão de segurança. Mas eu não quero que mais ninguém saiba que eu estou, porque eu coloquei o meu dedo no sensor, que eu estou na Campus Party nesse momento. Eu só quero que quem eu quero que saiba, saiba. Quem eu não quero que saiba, não quero que saiba. Então, tecnologia, eu duvido que alguém de vocês, principalmente os mais jovens, queiram trabalhar numa empresa que um sistema inteligente monitore a sua performance o tempo todo. Eu não quero, nunca gostei de chefe meu, olhando o que eu faço o tempo todo. Eu gostei de trabalhar sempre em empresas, eu tive a oportunidade de trabalhar nessas empresas incríveis que eu mostrei, onde o que se importava era o que a gente produzia, né? O que a gente entregava, e claro que o nosso comportamento ético, etc. Mas eu não quero que o sistema avalie a minha performance no Excel, ou minha performance desenvolvendo, escrevendo linha de código. Que eu devia ter uma produtividade de 500 linhas por dia, estou em 300. Quem já leu Big Brother, o Grande Irmão, sabe do que a gente está falando. Então, é isso que a gente está discutindo aqui hoje, os limites éticos para o desenvolvimento da tecnologia de inteligência artificial. E aí vem os exageros da cultura popular, né? De novo, a Economist. Os novos titãs. As três empresas aqui são ou foram associadas da Brascom. Essa figura dos titãs. Isso é concreto, pessoal. Independente da linguagem exagerada, existe hoje nos Estados Unidos e na Europa uma série de discussões válidas sobre o poder que as empresas como essas têm sobre os dados, sobre economia, sobre tributação. E esses países estão buscando colocar os limites apropriados. Todo mundo sabe o quanto essas empresas estão contribuindo tremendamente para o nosso futuro, a nossa produtividade, serviço de governo eletrônico, a saúde. Mas existe um limite da influência de uma empresa ou de algumas empresas que os governos discutem, que não cabe a mim discutir isso aqui agora. Isso é uma capa de Economist com uma linguagem mais pop sobre a força de empresas como essa. Essa, então, não precisa nem dizer, né? Essa aqui, então, diz tudo, certo? O império da Amazon e como e o que poderia ameaçá-lo, né? Enfim, não vamos discutir o mérito de empresas como essa. Sabemos que a grande mudança em termos de organização de negócio, produtividade, efetividade. O que eu quero mostrar para vocês aqui é como a cultura popular... Opa! Como a cultura popular, às vezes, nos leva a formar certas imagens que o futuro da humanidade... Meu Deus, olha a semelhança, hein? Seu personagem lá da Guerra nas Estrelas, né? Que o futuro da humanidade, meu, está ameaçado pela tecnologia. O cinema, a cultura popular, a cultura de massa, cria às vezes essas imagens, e é do nosso inconsciente. É importante tirar daí o que é provável, o que é probabilidade, o que é desejável ou não, e como a gente lida com isso. Isso que importa. Não é o que fica no inconsciente, é o que a gente age. Como nós humanos, ou nós executivos, desenvolvedores de software, como nós trabalhamos com essas questões para, lembre-se, maximizar o benefício e reduzir os riscos da tecnologia. Essas são algumas das tais empresas poderosas, né? Essa é uma outra das capas da Economist que eu acho geniais. Pessoal, se vocês olharem o ranking das maiores empresas do mundo, a Fortune 500 americana, há mais ou menos 20 anos atrás, só existiam exploradores de petróleo e fabricantes de carro. Eram as maiores empresas do mundo há 15 anos atrás em valor de mercado. Hoje, as maiores empresas da Bolsa Americana em valor de mercado, três delas que estão aqui, valem aproximadamente US$ 1 trilhão. US$ 1 trilhão. Três desses logotipos valem. US$ 1 trilhão, pessoal, é mais que um terço da economia do Brasil. O Brasil tem 200 milhões de habitantes. É uma das 10 maiores economias do mundo e tem uma economia
próxima de 3 trilhões de dólares. Três dessas empresas somam a economia do Brasil. Então, claro que tem que se discutir com elas como que as questões tributárias, de gestão e tudo, para maximizar o benefício que elas trazem para os países onde elas estão sediadas, para os países onde elas operam e para a sociedade. E todas elas, pessoal, eu digo para vocês, têm incríveis programas de impacto público no Brasil, onde elas operam, por exemplo. São maravilhosos os projetos. Educação, saúde, segurança pública. Né? Isso não há dúvida nenhuma, mas a capa é muito interessante porque nos traz o que a gente está conversando aqui sobre a commodity mais importante no século XXI, pessoal, não é mais petróleo, não é algodão, não é minério de ferro, não é nada disso. A commodity mais importante da economia do século XXI são dados. Tá? E eu estou trazendo dados aqui por conta, então, da questão de inteligência artificial. Falando um pouco da atuação da Brascom, e a gente entrar na etapa final da apresentação, discutindo três abordagens dessa questão que a gente está discutindo aqui hoje, a ética. Antes de falar de ética, eu quero comentar com vocês o que significa políticas públicas e o que significa gestão de riscos. Políticas públicas. A Brascom trabalhou 4 anos no Congresso Nacional, lá em Brasília, junto ao Poder Executivo, para reunir 4 diferentes projetos que estavam circulando no Congresso, para que o Brasil, o presidente Temer, pudesse finalmente promulgar a Lei Geral de Proteção de Dados do Brasil, LGPD, que muita gente chama de forma ainda mais apropriada do que Lei de Privacidade de Dados. Os seus dados, os meus dados, os dados dele, a nós pertencemos, nós temos que autorizar o seu uso e sua manipulação, e quem guarda, quem circula, quem apaga, quem transmite os dados tem corresponsabilidade, inclusive judicial, sobre a guarda e a manipulação dos meus dados. De forma muito simples, sou engenheiro, não sou advogado, é o que diz a Lei Geral de Proteção de Dados do Brasil, que 70 outros países do mundo já têm. Vários vizinhos da América Latina já têm a sua lei de dados, o Brasil finalmente tem. A Brascom também, nesse contexto aqui, produziu esse manifesto sobre o uso da tecnologia para desenvolvimento de uma sociedade digital, que está aqui à esquerda, e à direita, uma economia digital. E nós usamos esse documento, nós fomos nos comitês dos principais candidatos a presidente da República no fim do ano passado, discutir com as suas equipes políticas e econômicas como que a tecnologia pode mudar e acelerar o desenvolvimento socioeconômico do Brasil e como lidar com ela. Isso é o papel da Brascom em políticas públicas, que eu gosto muito, porque complementa muito a atuação que eu tenho lá de desenvolvimento de mercados verticais. Então, essa primeira abordagem de como lidar com maximizar o benefício de IRM e riscos é política pública. A segunda, que eu quero compartilhar 2 ou 3 slides do conceito do que é a gestão de riscos corporativos. Eu sou conselheiro de administração pelo Instituto Brasileiro de Governança Corporativa, atuo numa comissão que a gente tem lá chamada Gestão de Riscos Corporativos. Esses livretos são gratuitos para quem tiver contato com o IBGC. Ele educa as nossas organizações a entender o conceito de risco e lidar com a IRMI, antecipar, quantificar e colocar os devidos limites na gestão de riscos, né? Onde vem o conceito do uso da gestão de riscos para tomada de decisão? O mesmo Fórum Econômico Mundial publica todo ano esse relatório, onde ele mostra, veja aqui, que o que a gente está discutindo aqui hoje, inteligência artificial e robótica, biotecnologia, engenharia genética e neurotecnologia, vou destacar essas 4 que estão em volta do tema de inteligência artificial. Por essas linhas coloridas, vocês veem que elas estão ligadas aos 5 conjuntos globais de riscos importantes que a humanidade está exposta e os nossos negócios estão expostos. A tecnologia passou a fazer parte desse grupo apenas no ano passado. A tecnologia era um viabilizador ou um potencial impactador no sentido negativo dos riscos. A tecnologia é tão importante agora que ela entrou no mesmo grupo onde está sociedade, geopolítica, controle do ambiente e economia.
Então ele procura, esse estudo tem 200 páginas, está no site do Fórum Econômico Mundial, é interessantíssimo entender como aquelas tecnologias, elas ajudam a resolver ou elas impactam em aumentar os riscos aos quais nós estamos expostos. Tá? Primeira delas, inteligência artificial. Quem leu lá o resuminho da palestra no site e está aqui conosco, viu lá. Eu comentei desse relatório e dizer por que a tecnologia, a inteligência artificial e a robótica estão no topo da lista. Gestão de riscos. Eu conheço poucas imagens que aplicam tão bem o ditado popular que uma imagem vale mais que mil palavras. Né? Eu não vou nem perder, não vamos nem dizer o que está aqui, que é explicado de como você lidar com riscos corporativos. Basta usar essa, olhar essa imagem. Né? Quem viu Tom e Jerry quando era criança? A imagem diz tudo. Né? Pessoal, não adianta imaginar que se você não sair de casa, se você não trabalhar, se você não pegar um ônibus, um avião, se você não lidar com uma atividade, você não se expõe a riscos, você não dá para sair de casa. Né? Tudo que a gente faz na vida nos expõe a riscos. O importante é conhecê-los, procurar controlá-los, mitigá-los e entender o impacto. É o que essa foto diz aqui, diz tudo. Né? Isso aqui a situação tem que ser resolvida. Os riscos têm que ser entendidos e controlados. Né? Então a segunda abordagem sobre inteligência artificial, antes da ética, é política pública, gestão de riscos. Gestão de riscos vai ajudar as empresas que já estão aplicando chatbots, por exemplo. Essa semana, o Satya Nadella da Microsoft esteve aqui, anteontem, no evento da Microsoft sobre inteligência artificial. Eu assisti a transmissão do evento. Estava o CIO da Vivo ali, apresentando a tecnologia de inteligência artificial da Vivo para chatbot. Atendimento ao cliente via chatbot. Me impressionou muito. A gente sabe que essa tecnologia está melhorando. Me parece que o sistema já é capaz de fazer algumas tarefas relativamente sofisticadas. Mas, será que a imagem de marca da Vivo está impactada se aquele chatbot não resolveu o que precisa? Causar incômodo ao cliente ou causar algum problema ao cliente? Hipoteticamente, cancelar inadvertidamente seus créditos do celular. Isso impactaria a imagem da empresa, certo? Será que a agricultura, ao colocar um trator autônomo no campo, esse trator causar um acidente sobre um agricultor, será que essa empresa, com aumento da produtividade, será que ela se expõe a riscos? Será que, infelizmente, a mineração brasileira, ao ser o segundo maior produtor de minério de ferro, será que ao lidar com as tecnologias que hoje, lamentavelmente, a gente vê que foram utilizadas por décadas e geraram os acidentes recentes em Minas Gerais, será que isso expõe a riscos? Então, é importante que na utilização de inteligência artificial para o negócio, a disciplina de gestão de riscos tem muito a oferecer no sentido de maximizar a oportunidade para o negócio e controlar esses riscos. Isso está levando a apostas globais enormes. O Masayoshi Son, ele é o dono, principal investidor da Docomo japonesa, operadora de telefones do Japão. Ele montou um fundo de investimento de 100 bilhões de dólares e ele está comprando participação em várias empresas, Alibaba, várias empresas do Vale do Silício, porque ele aposta que a inteligência artificial e a tecnologia vai gerar muitos resultados financeiros. Países, então, nem se fala, né? Governo americano, gabinete do presidente, outubro de 2016, governo Barack Obama, a política nacional de desenvolvimento e pesquisa da inteligência artificial dos Estados Unidos. Pessoal, mais de 20 países hoje já têm um documento como esse. O Brasil não tem um documento como esse. O que nós da Brascom estamos fazendo? Nos próximos 15 dias a gente vai ter uma reunião com o Ministério da Economia, o Ministério do Desenvolvimento. Nós estamos ajudando a lançar as bases para que o Brasil, quanto antes, possa publicar um documento desse tipo e dizer o que esperamos da inteligência artificial e qual é a política de desenvolvimento de inteligência artificial no nosso país. Tá? Vamos, então, chegar na última etapa aqui da apresentação, que é, voltamos ao nosso auditório histórico lá, de Asilo Omar, na Califórnia. É belíssimo, né? O prédio é belíssimo. O que será, então, que o Stephen Hawking, Elon Musk da Tesla e 100 outras personalidades importantes do mundo foram passar um mês ali, fisicamente ou remotamente, discutindo o tema dessa apresentação hoje? Quais são os princípios éticos do desenvolvimento da inteligência artificial que nós queremos
para a humanidade. É muito importante que vocês, se vocês têm interesse no tema, esse documento que está aqui também é um documento de muitas páginas, eu trouxe só o quadrinho, Os Princípios de Inteligência Artificial de Asilomar. Nas verticais aqui de princípios de pesquisa, princípios éticos e valores e termos de longo prazo, são 23 princípios éticos que todas aquelas pessoas notáveis assinaram e compartilharam com nós, e dizendo assim, nós acreditamos que a maximização do benefício de inteligência artificial da humanidade vai ser alcançado, ou vai ser maximizado, porque nada é perfeito, nada é totalmente controlável, se esses 23 princípios forem respeitados, alguns deles aqui, pessoal. Cultura de pesquisa. Compartilhem, vocês cientistas e desenvolvedores, compartilhem o seu conhecimento com outros grupos de desenvolvimento de inteligência artificial para que não haja agenda escondida, para que não haja uma corrida desenfreada por vantagem econômica, vantagem militar ou vantagem de Estado. Então, esse item de cultura diz o seguinte, compartilhe. Sabemos, né, pessoal, Java nasceu assim, Linux nasceu assim, Hadoop nasceu assim. Muitos de vocês, quem lida aqui com código aberto, de alguma maneira? Pronto, né? Então, esse princípio é compartilhe o conhecimento. Alguns dos outros aqui, transparência judicial e responsabilidade. Quando o automóvel autônomo, que vai estar nas nossas ruas, talvez em 5, 7 anos, infelizmente se envolver num acidente, qual é a responsabilidade do fabricante do carro? Qual a responsabilidade do desenvolvedor do código? Qual a responsabilidade da lei de trânsito do país? Tá? Qual a responsabilidade do pedestre que estava ali, não devia estar ali, porque um sistema autônomo causou um acidente, muitas vezes grave. Então, transparência judicial do código, da codificação da inteligência artificial. Valores humanos, né? Esse é polêmico. A gente sabe que para treinar um sistema inteligente, a gente usa comportamento humano, cognitivo, usa dados escritos, dados numéricos. O nosso viés como ser humano está ali. Nós não somos perfeitos. A gente tem nossos vieses mentais, psíquicos, inconscientes. Nós somos humanos. Isso é belíssimo que nós sejamos assim. Ao treinar uma máquina com o nosso comportamento, o que vai acontecer? Os valores humanos, de alguma maneira, estão incorporados ali. Quer dizer que eles são todos eticamente positivos? Não necessariamente. Nós somos imperfeitos mesmo. Então, como lidar com essa questão bastante polêmica que a máquina imite o humano, mas só a parte boa do humano? E mais, né? Qual é a parte boa do ser humano? Isso é uma questão moral? É uma questão filosófica? É uma questão ética? É uma conversa bastante sofisticada e complexa. Por isso que haviam filósofos lá em Asilomar discutindo isso. Outro aqui para citar para vocês, riscos e o bem comum da humanidade. O documento se encerra dizendo que ao aplicar esses 23 princípios, a humanidade espera-se que vai produzir o bem comum com a inteligência de inteligência artificial. Para encerrar, pessoal, esse é o documento que eu citei no resumo ali também. Olha que interessante. A Universidade de Stanford se propôs a... Aqui, ó. Eles se propuseram a fazer, a partir de 2014, um estudo de 100 anos. Em 100 anos, eu posso dizer que alguns de nós aqui vamos estar aqui. Eu, provavelmente, não. Mas alguns que estão sentados aqui, talvez estejam aqui. E com a capacidade cognitiva suficientemente boa para ler a etapa final do estudo que vai ser feito até 2114, sobre como que a humanidade tem evoluído para aumentar o benefício da inteligência artificial. A primeira etapa do estudo analisa as potencialidades até 2030. E vocês podem acompanhar isso através do site de Stanford. É um estudo extremamente interessante. Por isso que eu mencionei lá no título da apresentação, né? Como será a humanidade que nós viveremos em 2114? Pessoal, se alguém veio aqui para ouvir uma resposta minha sobre como vai ser a humanidade em 2114, eu não tenho ideia também. A brincadeira do título é o seguinte... Como que nós queremos colocar os limites e os princípios éticos para que a gente tenha o melhor controle possível sobre a humanidade nos qual nós,
os nossos filhos e netos viveremos em 2114. Essa é a ideia. E esse é o tema que está por trás da apresentação. Aplicação dos limites e dos princípios éticos apropriados. É esse que esse estudo vai acompanhar por 100 anos. Quem não tem disposição, paciência, né, de esperar 100 anos ou não vai ter a possibilidade, tem muitas obras recentes que estão discutindo bastante o futuro que está sendo construído hoje. Quem já leu o Homo Sapiens ou o Homo Deus, do Yuval Harari? Pessoal, é imperdível, né? Imperdível, inclusive para quem tem crianças no ensino médio, pelo menos, da família, universitários, é imperdível. Isso conta, numa linguagem super gostosa de ler, super interessante, como que chegamos até aqui. Por que eu estou aqui falando para vocês, usando essa caixinha? Essa caixinha tem 120 mil vezes a capacidade de processamento que levou o homem na Lua. Como que eu estou usando isso aqui conectado num fio, fazendo uma apresentação, porque vocês estão interessados que esses livros dizem como que a gente chegou até aqui e como que a nossa inteligência vai construir o futuro da humanidade. Esse aqui saiu, acho que no mês passado. Quem já está lendo? Imperdível também. 21 lições para o século XXI. Yuval Harari é um israelense, um futurólogo. Ele fala bastante também de espiritualidade, de religião, da religião judaica, que é o credo dele. Mas é imperdível, hein? Isso aqui devia ser livro de ensino médio de toda a escola, que é entender 21 aspectos da humanidade que nós estamos construindo hoje. Ele é um otimista cuidadoso, tá? Tem gente que é pessimista. Esse livro é de mais ou menos 2010. Ele acabou de ser traduzido para o português. O Morozov é um bielorrusso. Olha o subtítulo, ele fala sobre dados. Olha o subtítulo da obra dele: A Ascensão dos Dados e a Morte da Política. O conceito que está por trás da obra dele é o seguinte: o cidadão foi abduzido pelo indivíduo. Vamos entender o que a gente quer dizer. Quantos de nós hoje na rede social a gente pode expressar a nossa individualidade? O que a gente pensa, o que a gente gosta, os nossos lives, os nossos eventos. Eu já tenho foto minha aqui do... A gente faz isso todo o tempo, certo? Na política, a gente sabe que hoje movimentações da rede social influenciam o Congresso Nacional em Brasília. Quando os deputados tentam passar um projetinho daquele esperto na calada da noite, de manhã eles se surpreendem com 5 milhões de assinaturas num documento virtual dizendo nem a pau, esse projeto não vai passar. Isso é legal, é muito legal. Por outro lado, a gente não deveria prescindir do sistema democrático e pensar que só o diálogo direto com o meu presidente da República no Twitter ou do presidente da República dos Estados Unidos no Twitter, isso não vai resolver, não é dessa forma. O sistema democrático foi criado, e como dizia o Churchill, né, é o melhor dos piores sistemas que já foram criados, é um sistema representativo, gostemos ou não do Congresso, dos nossos políticos, a gente tem que evoluir muito como país no nosso dinâmica política, mas a leitura dos nossos dados, entendimento de decisão aqui de referendos públicos com base nos nossos dados, ou então esse diálogo direto com o poder executivo, tem limite. E esse autor diz que isso está, de alguma maneira... Não é que ele diz que a democracia está sendo ameaçada, ele diz que a democracia, o que é o lado bom da coisa, tem que ser reinventada. A gente tem que reinventar o sistema democrático usando essa tecnologia que a gente tem hoje. São algumas obras de referência para vocês. E certamente... E hoje não é o tema principal, mas é outro tema que a gente está muito envolvido lá na Brascom e a gente poderia fazer uma outra apresentação num outro momento, é o futuro do trabalho, né? Certamente vocês já leram do número de profissões que está sendo automatizada e que tende a desaparecer ou tende a ser modificada por causa da inteligência artificial. E o do outro lado da moeda, como que a tecnologia transforma o futuro da educação. A gente tem uma parceria muito legal com o CIEB, o Centro de Inovação para a Educação no Brasil, que está ajudando a rede pública de ensino a modernizar a educação brasileira com tecnologia. Ou então, outro lado da moeda, né? Você já deve... Essa capa é a terceira que eu acho das mais geniais, né? Lembra da figura do homem primata, né? Ficando ereto, etc. Essa é a leitura aqui do designer da Economy sobre o que significa aprender. É a minha filha lá de 9 ou 12 anos que ela tem hoje.
é o jovem em casa, é o trabalhador, é uma outra etapa, papapá. É a minha mãe que nunca tinha tocado no computador na vida e hoje no iPad dela ela está na rede e está fazendo tudo que ela precisa. Ela tem restrições de mobilidade, 80 anos de idade, com restrições. Ela se conecta com o mundo tocando uma telinha de um sistema que ela nunca tinha tocado no computador na vida dela. Então, o conceito que está aqui é que a gente tem que se transformar e continuar aprendendo a vida toda para poder lidar com a inteligência artificial e para poder maximizar o resultado. E eu quero encerrar, então, nossa apresentação compartilhando aqui a visão, então, do outros dos maiores cientistas que o mundo já viu, ou já teve o privilégio de ter, Charles Darwin, o pai da teoria da evolução, que diz o seguinte, para vocês lembrarem e guardarem como mensagem final aqui da apresentação. Não são as espécies mais fortes ou e mais inteligentes que sobrevivem, mas aquelas que são mais adaptáveis. Então guardem isso com vocês, em termos de evolução de carreira, em termos de aconselhamento dos jovens, das suas famílias sobre o estudo, sobre o futuro do trabalho, no uso da tecnologia, que a flexibilidade e adaptabilidade é extremamente importante, porque, de novo, a gente possa ter um futuro realmente muito interessante e muito profícuo aí com o avanço da tecnologia da inteligência artificial e de outras tantas. Pessoal, super obrigado, espero que vocês aproveitem muito o evento aí. É que eu preciso tirar uma fotinha aqui, né? Senão o nosso pessoal de comunicação vai ficar muito chateado comigo, né? Pronto. Opa, pessoal, espero que vocês tenham gostado bastante aí, tá? Nos vemos em breve aí. Valeu, pessoal. Alana, ó, fez vários lives, a gente também uns vídeos. Obrigado pelas suas todas as suas manifestações.